Amigos queridos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso encontro com Jesus. Nós estamos nos nossos encontros, neste período, nos utilizando do capítulo 28 do Evangelho segundo o Espiritismo, no qual Kardec nos traz como inspiração uma coletânea de preces espíritas. Há uma prece muito expressiva que é a que pede para que nós tenhamos forças para resistir a uma tentação. Todos nós temos desafios na vida cotidiana, temos caminhos para realizarmos opções e muitas vezes sabemos que temos vícios ou tentações que nos tentam deter na retaguarda, criando obstáculos para a nossa felicidade. Vamos então, neste momento, orar a Jesus, rogando forças para superarmos todas as tentações que possam surgir em nossa vida, em especial aquela pela qual você pode estar passando na atualidade. Vamos inspirar fundo e, ao expirar, com profunda reverência, vamos buscar o psiquismo de Jesus. Vamos com Ele falar, como Espírito puro que é, pastor de nossas almas. Ele está profundamente ligado a cada um de nós. Ó Senhor Jesus, nós te rogamos, Mestre querido, amigo incondicional de todas as horas, que possamos resistir às tentações que nos cercam a existência, que consigamos ter lucidez para identificá-las e forças para resistir-lhes. Neste momento, evocamos o guia espiritual de cada um de nós, que possa nos fortalecer a vontade, nos esclarecer quanto aos perigos e nos afastar de tudo aquilo que possa comprometer a nossa vida a cada dia mais saudável e mais feliz. Sê conosco, Senhor, mas igualmente abençoa toda a humanidade, que onde haja um irmão em necessidade, sofrendo dores físicas, sendo cruelmente envolvido por entidades ou pessoas perturbadoras, que o teu amor interceda, protegendo esse irmão, essa irmã, em nome de Deus. Nossa eterna gratidão, Jesus, sê com todos nós, a grande família humana, agora e sempre. Graças a Deus.